Ora então, sejam muito bem-vindos para o episódio número 3, parte 3 de Alan Wake. Vamos lá ver se encontramos a Alice. Ela diz que vamos conduzir isto. Vá. Banquete lá e. Rally! Sega Rally Championship! Ora, vamos para a Coal Mine. Ui, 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 que não sei quando esta bosta. Ui! Que é isso? Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence. É mesmo para loucura. Bim, este carro é bom. Oh, travou-me mal e tudo. Oh, que é isso? É agarrar ali. Opa. Pomba na pedra. Na pedrinha que é bom. Pumba. Sempre a dar, sempre a dar, sempre a dar. Sempre a dar razão. Sempre a dar razão. Opa. Vida que não. Ora. Devemos estar quase quase a chegar à mina de carvão. Isto com as condições para que não. Isto mete-se, as árvores metem-se à frente. O gajo está com a andina dele. Na minha faixa, direitinho, devagarinho. E as árvores atravessam-se à frente, pá, isso assim não dá. Ora. Eu estava cedo. Eu devia encontrar o kidnapper à noite no edifício principal. Ora, ele diz que era suposto encontrarmos o raptor ao meio-dia. Só que eu vim mais cedo. O que é que haverá para aqui? Daqui um machado. Coisa que não é boa. Picareta e tal, não dá para apanhar. Vamos então ver onde é que isto vai ter. Vou subir aqui então neste edifício. Sim senhor, enquanto for dia na crise. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. Puxa uma cadeirinha. The new sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Ele diz que não apareceu o raptor. Mesmo muito estranho. Aquela moda de cara. Ele só está a aparecer à noite. Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. O homem agora manda-me para outro sítio. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You wanna see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Olha, tá fechado. Yeah, I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wick. O raptor diz que é um manuscrito. Eu estava a tentar dizer que queria falar com a Alice. I'm gonna kill him. Fiquei todo lixado. I had to get to Mirror Peak. Tenho de ir para Mirror Peak, pelo que ele diz. E como é que sai para Mirror Peak? Não sei, mas não estou a gostar. Acabei de sujar as calças. Sujei as calcitas agora. Então, mas não deixam sair daqui, pá. Trancado. Ele aqui diz cuidado, por isso cheira-me que é para não ter cuidado, claro.
Estava-se mesmo a ver. Está ali qualquer coisa e tal. Só para não deixar ficar. Ah, apresentou um alçapãozito. Continua a dizer cuidado ali. O aviso cautions. E zunkans. Estou então a caminho do Mirror's Peak. Vou apanhar aqui então esta página manuscrita que é como borrar na coquinha. Oh, já cá estão. Já cá andam. Já toma mais na tromba. Very light para cima deles. Reloadzito e tal. Uau, machada na boca e me acertando. Ias me acertando, belhote. Ui. Mas alto. Vá, não assim tanto alto. Pronto, já. Coisas no ar. Pum! Pimba na boca! Que é para variar, é. Uau, está assim um bocadinho aleijadito. Olha, Manel. Aguentas? Então siga. Opa, estes gajos não me deixam uma beca em paz. A sério. Toma. Toma. Andore. Que chatos, pá. Trupa, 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 trupa. Que eles andem aí. Eles andem aí, eu não estou a gostar. E devo ir para aqui, provavelmente. Oh, tão bom! Ah, agora fui esperto. Oh, não! Fui esperto, sim, senhora. Usei os cabeça. Usei os cabeça agora. Hã? Leirazar a cabeça, hein? Espetálico. Ui, ui, ui! Que é isto? É o Godzilla! É o Godzilla! Estou mesmo f***ido! Ah, com caralho! The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. O gajo diz que eu tenho de ir para o prédio. Drive. Drive. Drive é já. Oh. Nem penso duas vezes. Tumba. Drives mal, mas drives. Não. Não drive para ali. E agora? E a velhota lá da frente, bimba, bimba, bimba. Oh! Atropela toda a gente. Toma, toma. Não me estragues o carro. A Esparta-me, estas homens sombra, pá. Ai, o carro está todo com comida já. Pumba! 5 pontos! E agora com a licença sai do carrinho, que ele parece que já está todo fumegante, não vai aguentar muito mais tempo. Estamos na luz, estamos tranquilos. Olha-me um flare. Desliguei então agora as luzes. Já posso ir para o outro lado. Estava-se mesmo a ver.
Lixar-me aqui tão luxo. É porque eles andem aí. Vou-me montar no carro enquanto anda. Está-se mesmo a ver que vão aparecer mais. Ui! Está ali mais um ou dois. São bués. Ok, e o que se faz então agora aqui? É assim, olha, pau. Quantos são? Mais? São mais? Ah, pá. Very light neles. Au! Então, quantos são? Ai, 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 os menines. Os menines. Tumba, lá para baixo. Ora, vamos lá então. O que é que se passa para aqui, hein? Os meninos portam-se mal, têm um batidinho na boquinha. Chutes in the bocains. Schmatic style. Ui! Ui! Flashbang neles. Manada. Tranquilo. Com tranquilidade. Muita tranquilidade. Portam-se com tranquilidade. Estou cheio. Vamos condenar. Casar olho com a sua. Mas aqui vai haver festa. Nota-se que... Eu não disse? Eu não disse? Eu não disse? Notava-se que ia haver festa. Estava-se mesmo a ver, velhote. Festita da boa. Ó. Festa. Pimba, mesmo em cima de mim, ganda urso. Não. Trust no one in the dark. Ui. Catinhos. Que estou a fazer? Sujada na calcinha. Pomba, é esperto. Pomba, não aprende. Caganda urso. Kobe, grande urso. Não consegue parar de danificar aqui o material, mas é um grande urso. Cá está, mais uma página do meu manuscrito. Não disparar contra bilhas de gás. É uma parte muito interessante do meu manuscrito. Que dá. Ui, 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 que é isto? É mesmo desse jeito de saber, estava eu a dizer e tal, uma tranquilidade. Ora, com licença, usar isto aqui. Não preciso mais. Algo se passou que eu não reparei, estava detento. Estava mais preocupado com o que é There que. was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Por acaso o gajo disse e tinha razão, que não havia. Possibilidade nenhuma que as flashbangs, as granadas de flash, fossem material usado pela companhia da atividade. Até porque não tem lógica, não é? Não é, pessoal? Então o homem vai-me instalar aqui eletricidade e leva-me uma granada de flash. Ai, tal! Pode faltar a luz. Posso querer. Ficar carcomido dos olhos. Oh, estão. Então, olha, para vocês é assim. Very light. E agora?
uma flash que é só mesmo para vocês. Não será mais chique espertos. Opa, Phoenix. Mas eu tenho mexido já com estes gajos, pá. Pumba! Toma! Mas volta já! Ai! Ui, estava a gozar. Apanha aí! Falhaste! Já fostes! Apanha aí! Já fostes! Apanhas esta? Papum! Isto com flash é outra coisa, não é? Que espetálico! Que espetálico! Curto bem flash, pá, flash é lindo, lindo, lindo! Lindo, maravilhoso! Maravilhoso, coração maravilhoso! Tranquilo? Isto cá e tal, para me ter medo, mas eu sou um homem com H grande e não tenho medo disto, não é? Desde quando é que eu tenho medo de um jogo, chaval? Que é isso, desde quando? Desde quando é que eu borro nem cuequinha quando vejo um jogo? Que na vida, pá? Eu sou um homem com H grande, pá. Isto não mete medo a ninguém. Isto nem uma criancinha tem medo disto. Oh. Piste. Já são mais que as mães. Oh, pois é. Toma. Enchantimento. Agora vou-te fazer isso. Olha. Pau, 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 pau. Pau, pau. Reload. Reload em má altura. Está-se mesmo a ver. Cagando a urso. Tumba. Tumba. Ele veio um cabeceirão. Pronto, já levei mais uma cabeçadona. Andai mais um. Que eu sei. É o machadinho. Se o machadinho me ouve, pá. Deve ser que eu estou a gozar com ele. Pumba na boca. On lá, buche. Eu cortei mesmo a flash, pá. A flash é que me dá pica. Já nem sei se ir por aqui. Olha, pessoal, acho que vou morrer. O pessoal está aqui. Que salix. Pronto, olha. Por isto não morri. Dá para arriscar a vida. Vou seguir a luz. Basicamente, pessoal, um truque para este jogo é: segue a luz que vais no bom caminho. Ora, coisinha boa, balinhas, pilhinhas, mais montes de pilhas e material interessante. Isto não fica cá nada. Na dica de nada. Eu estava a dar ao kidnapper todas as páginas de manuscrito que eu tinha para Alice. Se não fosse o suficiente, eu o levaria a gunpoint e o faria falar. Caçadeira canos cerrados. Nem penso duas vezes. Don't pensate two times. Tem 19. Por acaso estou a pensar duas vezes. É. Vá. Pensei duas vezes. Isto está-se mesmo vai haver fightance. Por isso vou deixar aqui esta caçadeira. Vai, larga lá esta, vai. Esta é mais pá. Vai ver fight dance. Vai ver fight dance, ó. Não disse? Não disse? Olha. Pimba! Estava-se mesmo a ver. Reloads. Ui! Ui! Não há mais deste lado? Não? Então vamos fazer um reload e vamos ao outro. Oh. Já aí andam.
Ui, ui, ui. Toma. Não consigo vê-lo, pá. Tumba. Não preciso. Ele já me viu. Bem, agora sim, vou largar esta caçadeira. Porque pelos vistos já deu o que tinha a dar. Então, Alan, apanha lá isso. Pronto. Vamos então com a nova caçadeira. Ah, esta caçadeira é mais a Terminator, olha. Ui! Eu gosto tanto do brilho da caçadeira. Pum pum! Hasta la vista, bebê! You've been terminated. Bem, só tenho 8 balas. Vamos fazer um reloadzit. Ui, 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 que é isto? Fecha-los! Fica! Hã? Toma! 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 Ui, ui, ui! Hehe, falhou! Falhou! Pois é, para um prof! Professionals! Acabou-se a caçadeira. Vamos então aqui para um cafezito. Um momento de pausa. Um cafezito? O que é isto? Não sei o que é, mas não gosto! Tumba! Rasme parta! Eu nem sei o que apanhei. Flash e tal, coisas, zunkans, apanhei tudo um pouco, foi o que apanhei. Este não apanho da boca, já estou contente. Ah, eu vou continuar então o meu caminho. Deduzo que seja por aqui e tal, vamos ligar aqui a luz, só naquela de iluminar o meu caminho. Turn the lights on. Oh, está-se mesmo a ver. Está-se mesmo a ver. É que está-se mesmo a ver. Olha, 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 olha. Tal e... Epá, pareceu mais difícil que o... Mais fácil que o que foi, sinceramente. Mas pronto, olha. Que interesse é que foi. É que eu usei embrei. Usando uma flash e um... disparo de Very Light. Pronto, vamos continuar com a nossa pistolita. Ui, chaval. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? Isto é um cemitério. Ele diz que a escuridão vem a persegui-lo para qualquer lado que ele vá, que um sentimento de frio no estômago é o que me faz sentir. Está muitas bolas. Temos um flash. Flash não, que o gajo é escurinho, não é? Sacada! Vou-lhe dar uma... Ui! Movimento muito estranho, nem sei o que é que se passou para aqui. Já não é flash. Man. Vais ou não vais? Vais assim ou queres que embrulhe? Temos 2 balas, eu vou se calhar mudar para a caçadeira que já tem 8.
Ora, então. Vamos ir para aqui, não? Mais atenção a tudo, que isto. Eles aparecem do nada, né? Que é mesmo para a gente borrar a coiquinha. The place was dead. A ghost town. Had been for decades, maybe a century. Whoa. Ele disse que a cena estava. O sítio está morto. Que é isso? Que é uma cidade de fantasma. E ele veio com um carro pelas beças. Basicamente foi o que ele disse. Carro pelas beças. Carro pelas beças. You're gonna take car bases. Exato. Cá está a Ghost Town dele, a cidade de fantasma dele. Alan Manel na loucura. Será que para cá alguma coisa? Ah, tem alguém? Não? Ora, muito bem, ainda bem. Disse que eu gosto. Não esteja cá ninguém. Se responderem não, vou ficar muito chateado. Fantasmas costumam fazer isso, não é? Um gajo pergunta, ah, então, tem alguém? Ah, não está cá ninguém. Um gajo fica, ah, então não está cá ninguém, está-se bem. Mentira. Ora. Mais esperto que o frigorífico. Eis aí, pessoal. Já podem dizer que o Ivo, que o Cobizito é mais esperto que um frigorífico. Pronto, é isto. Ui. Uma carruagem não, mas com um frigorífico por acaso. Pimba. Na boca. Não. Mas não o quê? Vem-lhe na boca na mesma. Bem, vamos correr um bocadinho. Porque senão vou estar constantemente a levar com cenas na cabeça. Isto não dá com nada. Oh, Alan, estamos um bocadinho perdidos, não? Só um bocadinho, Alan. Não? Não, ele diz que não. Alan diz que não. Que não estamos perdidos, que ele sabe para onde é que ele vai. Só eu que não sei. Olha, boa. Flash. And she bangs. Eu não queria flash, querido, porque acho que queria ter usado um flare. Mas pronto. Diz que safe haven. Coisa boa. E umas chaves. Ui. Que é isto? Abre a porta. Excuse me, com licença. Está alguém em casa? Não? Oh, tanta luz boa. Tanta luzinha boa. Que eu gosto de luz. Então. Bem, televisão que eu não curto. Mas luz. Isto é só cena boa. Que é isto? Uma sniper? Uma rifle. Ai, parece uma sniper. Eu gosto da rifle. Eu não estava a gostar da caçadeira. Não posso trocar, né? Tipo, não posso. Vou usar a rifle, pessoal. Sabem como é que é. Sniper na boca deles. Ui. Bem, cheira-me que vou ter que subir aqui, né? Está-se mesmo a ver, né? Claro! Ah, escadita para quê? Para subir! Ou para vir aqui só de um lá, não. É para subir mesmo. Hum.
The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. He was telling me to hurry up. Com muitos erros e com insultos, é dizer para acelerar o passe. Ora, mais um flare e isto é qualquer coisa boa. Um Verilect e uma flare gun. Eu vou acelerar o passe. Não quero que matem a nossa esposa, mas vou levar já aqui a bela da rifle. Ele está quase a chegar para o Beers Peak. Escorvites. Não gostei muito de ouvir Scorvitch. Deixa-me ver a festa. Está-se mesmo a ver, né? Oh! Eu vou acelerar aquilo aqui. Oh, não disse? Passaritos chatos, pá. Isto é acelerar, tem de ser, meus amigos. Ah, eles andem aí. Eles andem aí. Eu vou com o Verilite na mão. Tem de ser. O que é isto? Salta, salta. Uou, opa, Gangnam Style. Cagando a Chrome. Ora bem, estamos então numa mina abandonada. Se calhar vou meter a rifle, parece-me bem. Túnel. Ui. Tunnels go to Cauldron Lake. Parece-me ser a Alice. Mas lembram-se daquilo que estava escrito? Não confiem em ninguém no escuro. Pô, Alice, fica calado, chaval, estás-me a arrepiar todo, Alice, fica calada. Vai apanhar mais uns Verilites. Os flares, vá. O que é isto? Mais uma página de manuscrito. Como borrar na cuequinha estando num túnel? Ui. Pronto! Tinha de ser! Estava-se mesmo a ver! Ai, tal, bora meter um mineiro grande e os seus amigos! Toma! Ui! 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 Verilite! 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 Toma! Tumba! Ai, mas isso não dá, velho! La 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 la! Anda cá! Tenhas medo. Faço mal. Papum! Andamento. Manel. Reloadzit. Tem mais uma bala. Bem, eu vou seguir para onde o gajo veio. Claro. Como é óbvio, não é? E agora, apanhar um cofres. Que é para manter acordado neste belo pesadelo. Ver se conseguimos então destes túneis. Eu ia perguntar para você a esquerda ou a direita, mas por visto era a mesma esquerda. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Tenho de ir lá para cima, pelo que as diz. Antes disso, vamos então despedir vocês nesta terceira parte deste episódio número 3. Espero que tenham curtido. Deixa o gostozinho da praxe, para quem não subscreveu, subscreva, que não custa nada, apenas ajudam a crescer este grandioso canal, e deixam sugestões e comentários
no próprio vídeo, ou então mandem mensagens a dizer o que é que gostavam de ver aqui no canal. E até à próxima, pessoal. Para a semana, à mesma hora, ficamos ficar aqui. Até à próxima. Fui!